Boa tarde. Solicito aos senhores vereadores que façam a confirmação do quórum. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da Bíblia. Salmos capítulo 106, versículo 3. Bem-aventurados os que guardam a retidão e o que pratica a justiça em todo o tempo. Solicito agora que faça a leitura do expediente. Sessão de 18 de março de 2019, expediente, moção 001/2019, de autoria da vereadora Camila Nascimento. Projeto de lei do Legislativo, PL 011/19, de autoria do vereador João Batista Belloli. Indicações números 165 a 167/2019, todas de autoria do vereador Zairo Casagrande. Requerimento número 108/2019, de autoria do vereador Ademir Honorato. Indicações números 168 e 169/19, ambas de autoria do vereador João Batista Belloli. Indicação número 170/2019, de autoria do vereador Salésio Lima. Requerimento número 109/19, de autoria do vereador Júlio César Colombo. Indicações número 171 a 173, todas de autoria do vereador Ademir José Honorato. Indicações número 174 a 176/19, de autoria do vereador Aldinei Potelec. Requerimento número 110/19, de autoria do vereador Paulo Ferrarese. Projeto de lei do Executivo PE 016/19, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal. Cadê o ofício? O GI. Não está aqui. Vou só ler só. Aqui só lê o ofício. Ofício do vereador Alisson José Pires, protocolo número 42.390, solicitando licença para tratar de assunto particular pelo período de 120 dias a partir do dia 15 de março do ano corrente. Era isso, presidente. Terminado o expediente, passamos agora para o horário político. Com a palavra o vereador Jair Alexandre. Declina. Com a palavra o vereador Ademir Honorato. Com a palavra o vereador Antônio Manuel. Declina. Com a palavra o vereador João Batista Belloli. Declina. Com a palavra o vereador José Paulo Ferrarese. Com a palavra o vereador Dailton Feuser. Declina. Com a palavra a vereadora Giovana Zanetti. Com a palavra o vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Acabei não registrando ainda a minha presença, senhor presidente. Estou liberado assim mesmo para falar? Tem que liberar primeiro, né? É isso? É isso, senhor presidente? É sim, o regimento. Tem. Né, presidente? Então, só um minutinho. Já está liberado? Senhor presidente e demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, todos que aqui estão presentes, me referi apenas a uma questão formal para o registro que estava em aberto ainda. Senhor presidente, hoje participamos daquele evento promovido pelo hospital, né, onde todos os vereadores tiveram a oportunidade de ouvir, né, as necessidades dos hospitais da região, e aí os vereadores participaram, deputados estavam presentes, os hospitais da região estavam presentes, acerca daquela emenda, né, daquela liberação de 180 milhões que se refere a 15% do orçamento do Estado para os hospitais. E um detalhe importante, aí eu não vou nem adentrar no mérito acerca dos 180 milhões, mas é fundamental, conforme aquilo que nós conversamos, da presença de todos os vereadores, inclusive na própria sessão que trata sobre o veto desse montante, né, vereador Júlio Colombo. Mas o importante que do acontecimento, do evento efetivamente, se refere à união, né,
A proposta trazida ao hospital, vereador Toninho, tem a ver com a união política, a união de todos que detêm cargo político ou têm alguma influência efetivamente em toda a região. E todos os vereadores... Pois não, vereador? Exatamente. É bem isso. A grande importância, a grande sacada desse encontro é exatamente a união de pessoas independente de questões de ordem partidária. Independente de partido. A participação, a união, o envolvimento de todos nesse processo. Quando nós falamos de saúde, nós estamos efetivamente elencando uma grande prioridade, talvez a maior de todas as prioridades. Saúde, educação, segurança são pontos fundamentais que não podem passar em branco. Precisa de esforço, precisa de envolvimento, precisa de participação. E o hospital, com este propósito, ele passa a nos unir. Não para que a gente busque somente aqueles deputados do nosso relacionamento, mas de todos aqueles que estão na Assembleia e podem efetivamente se envolver na liberação dos 180 milhões... Vossa Excelência dispõe de mais 3.030, cedido pelo vereador Marcos Meller. Obrigado, vereador Marcos Meller. E aproveito, inclusive, para cumprimentar o nosso presidente da OAB, doutor Rafael Búrio, que se faz presente, demais colegas, né, da colegas, professores que representam a Unesc. É um prazer muito grande, viu, Rubens, presidente do bairro Anitta Garibaldi, obrigado pela tua presença e todos os demais que estão acompanhando o nosso trabalho. Obrigado, vereador Marcos, pelo carinho e pelo nos dar o seu tempo. Então, desacelerando, né, desacelerando. Então, a importância que foi o café promovido pelo hospital, né, trazendo os representantes, trazendo ali o Pedro Kizai, através do seu representante, a Ada De Luca, que esteve presente, o deputado Zé Milton Schaeffer, que esteve presente, né, e os seus representantes. E o nosso amigo Altamiro, que está há 50 anos envolvido no Hospital São José, envolvido com recursos, buscando emendas. E a gente percebe, efetivamente, uma grande preocupação de todos, né, no aumento de leitos para UTI, no aumento do atendimento, na demonstração do que é a busca incessante de verbas através, passando o chapéuzinho para conseguir determinados recursos. A briga deles, sabe, a preocupação que eles têm de prestar um bom serviço e a dificuldade que eles têm por falta de recurso. E a possibilidade de aumentar para 15% de todo o orçamento destinado à saúde, vetado pelo governador, é a grande luta deles. É a grande luta. Porque isso, numa distribuição equânime, das verbas em relação aos hospitais filantrópicos de todo o estado de Santa Catarina, destinaria para Criciúma em torno de 10 milhões. 10 milhões. O que representaria no orçamento. Olha o quanto isso pode ser útil. A gente que recebe tantas queixas, tantas reclamações, tantas dificuldades para os hospitais se autossustentarem, nós estamos falando que existe um orçamento de 15% destinado à saúde, que está comprometido por conta do veto do governador. A luta é a derrubada do veto. A luta é a derrubada do veto. Por isso, houve esse empenho, essa informação, essa troca de informação, para que nós, enquanto vereadores, com representatividades na Assembleia, possamos estar acessando os deputados, e aí, vereador Toninho, suprapartidariamente, para que a gente possa se envolver, participar, estar presente no dia da votação, como uma forma de pressão, para que o veto efetivamente se realize. Para que o 15% possa efetivamente ser distribuído. Então, mais uma vez, aqueles que não tiveram a oportunidade de participar do evento de hoje, é importante manter-se informado. Eu tenho aqui todo o material que foi entregue, que fala exatamente desse assunto, que eu posso distribuir para todos.
tá? Para que, para todos aqueles que não estiveram lá, obviamente, para que a gente se engaje efetivamente nesse propósito, para que essa união realmente aconteça, independente de questões partidárias, independente disso, pensando em algo maior, que é a saúde de todos os catarinenses. Era isso, senhor presidente. Obrigado, viu? Gostaríamos de registrar a presença de Rafael Burico de Serafim, presidente da OAB, subseção Criciúma, Luciana Manente, secretária-geral da OAB, Moacir Jardim de Medeiros Neto, diretor tesoureiro da OAB, Sheila Martinhago, professor do curso de Direito da Unesc, João Melo, coordenador do Centro de Práticas Jurídicas do curso de Direito da Unesc, João Carlos de Medeiros Rodrigues Júnior, coordenador do curso da Unesc, e Márcia Piazza, coordenadora adjunto da Unesc. Com a palavra a vereadora Camila do Nascimento. Declina. Com a palavra o vereador Salésio Lima. Declina. Com a palavra o vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, vereadores e vereadoras, o público nos assiste. Tudo certo, meu aluno. Saudar meus amigos da Unesc, onde tive o prazer de lecionar, delegado João Melo, durante 25 anos. É um prazer recebê-los nessa casa, isso dignifica e aumenta a responsabilidade do nosso trabalho. Hoje eu trago uma temática mais que diz respeito às comunidades de Criciúma, especificamente ao bairro Linha Anta. E é um estado lastimável, né, que se encontram as ruas do bairro Linha Anta e do córrego que lá existe. Começar pelas ruas de entrada do bairro, que são terríveis, né, e pela rua do colégio, que é o Baldina Guedim. Em frente ao colégio, e eu fui lá, só de trator, né, as professoras estão fazendo milagre, existem verdadeiras crateras, algumas vão aparecer ali. Fomos informados que a manutenção, infelizmente, tem ocorrido próximo de eleições. E depois acontece muito pouco. E é claro, nós estamos discutindo aqui, vereadora Giovana, direito básico das comunidades, né? Do bairro Linha Anta, a entrada e a saída das suas residências. Então, gostaria de pedir à Secretaria de Obras que faça uma visita ao bairro Linha Anta, pois todos nós sabemos que recursos financeiros existem, inclusive estão aplicados. Então, não faz sentido, eu não vou passar o vídeo que tem ali, porque ele é muito agressivo à administração municipal, muito, muito agressivo, mas expressa o sentimento dos moradores que sofreram a última enchente. Nós percorremos, então, todas as ruas da Linha Anta e constatamos que é quase impossível o tráfego de veículos. E em dias de chuva complica muito mais, porque o córrego acaba alagando as residências. Então, é um direito elementar, básico, direito de entrar no seu bairro, direito de entrar na sua residência, que naquele bairro parece que foi esquecido. Então, tive participação na Linha Anta, além de fazer a legalização e a criação dos limites do bairro Linha Anta, o mandato vem pedindo desde 2017 a manutenção de todas as ruas, em especial a rua Luizinho Goolo, a Caetano Escremim, a João da Costa, a Luiz Guedim, a rua Eugênio Frasson, a rua Gonçalves Galdino Teixeira, a rua Manuel Rosa Borges, a rua Ana Rocha Teixeira e a rua Anitta Sartor. Então, o básico, patrulhamento, colocação de material, é tornar a vida das pessoas um pouquinho melhor. Então, gravíssimo, né, a situação do córrego, né, que enche e acaba invadindo as casas, né? Quem sabe, faço esse apelo para que a Secretaria de Obras, é a entrada da cidade, quem vem de Morro da Fumaça, e a gente poderia dar uma olhada com carinho para essa situação. São realmente terríveis, né, a situação dos bairros, e só de trator, né, um trator traçado dá para andar por lá, um 4x4, viu, vereador Ademir, tu que conhece bem essas máquinas, dá para andar naquele bairro lá, mas está difícil, né, então, por gentileza. Com a palavra o vereador Júlio Colombo. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, membros da mesa, vereadores, vereadoras, público que nos assiste pelas redes sociais, doutor Rafael, doutor Moacir Menezes, Anara Manente, João Carlos, Sheila, a Márcia,
João Melo, muito prazer em tê-los aqui nessa casa e ao público que nos assiste. Vou reiterar aquilo que eu tenho falado e há muito. O equilíbrio econômico-financeiro do município de Criciúma, ele foi atingido pelo trabalho do nosso prefeito municipal, mas também pelo trabalho de nós vereadores aqui na Câmara, aprovando as leis que vão fazer com que o executivo as coloque em prática. Então, não seria possível o governo do município de Criciúma atingir o equilíbrio econômico-financeiro sem a deliberação legislativa dessa casa. Falo isso porque várias ruas estão sendo pavimentadas no município de Criciúma e nós só temos que agradecer ao prefeito municipal. No entanto, eu sou representante do distrito do Rio Maina. Eu moro no centro do distrito do Rio Maina. E nós não temos visto até agora nenhuma movimentação para a pavimentação das ruas do centro do distrito do Rio Maina. Notadamente as ruas que circundam a Policlínica, notadamente as ruas do bairro Vila Isabel, que ficam no centro do distrito do Rio Maina, a rua Herotides Amaral, o Adorildo Simon, algumas ruas no bairro Vosocris, algumas ruas do bairro da Francesa, isso é o centro do Criciúma. E as pessoas que nos têm como representante vêm nos rogar, e é o que deve ser feito, e dizem assim: vereador, o centro do distrito do Rio Maina está abandonado na questão de pavimentação. E eu não tenho nem contra-argumentar. O que eu tenho dito a essas pessoas é o seguinte: eu estou no sexto ano do meu mandato como vereador. Já perdi a conta de quantos pedidos foram feitos nesse sentido. E nós estamos falando de uma região que se equipara a muitas cidades do estado de Santa Catarina. Em termos populacional, estamos falando de 63 mil habitantes. Então, não adianta a gente querer convencê-los ao contrário. Quando um cidadão chega lá na minha frente e diz: a nossa rua, o nosso distrito está abandonado. Qual o argumento que eu vou usar para essas pessoas? Qual o argumento? Eu já pedi, eu já fiz requerimento, eu já fiz indicação. Vereador Júlio, você tem à disposição mais 3 minutos e 30 de por este vereador. Obrigado, vereador Mir. Obrigado pelo tempo cedido. Então, nós temos que agradecer o nosso parque, que é uma maravilha, é um cartão postal da cidade de Criciúma. Quem não o conhece tem que ir lá conhecer, tá? Mas não é possível que tantas ruas no centro do distrito do Rio Maina não sejam contempladas. Não é possível. Soubemos que uma das maiores demandas depois de saúde é a questão de pavimentação, que também é saúde, porque uma pavimentação de rua não serve somente para os veículos, muito ao contrário, é a qualidade de vida para as pessoas, né? Então, assim, ó, E tem muito jogo pronto. E tem muito jogo pronto. Está entendendo? Nós temos que acabar com isso. Eu vou ser sincero com vocês. Eu vou começar todos os dias trazer o nome das ruas. Vou trazer as pessoas para a Câmara, porque elas acham que o vereador não pede. Elas acham que os vereadores não imploram. E às vezes até acham que o vereador tem que fazer, por uma cultura que se regou na sociedade de há muito, que não se consegue distinguir o papel do executivo e do legislativo, acaba com essa mistura, e nós também somos culpados disso, está entendendo? Mas assim, ó, não é admissível que um distrito como o Rio Maina, ainda do lado de uma policlínica, que vai se transformar numa UPA, tenham ruas que não sejam pavimentadas. Isso é inaceitável nos dias de hoje. Obrigado. Com a palavra o vereador Edson Luiz do Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 7 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, pessoal da mesa,
Quero aqui cumprimentar o presidente do Jardim Angélica, o Menandes, que está aqui presente. Quero aqui cumprimentar o presidente da Associação de Moradores também, o Rubens, que está aqui presente. Tá? Vereador Júlio Colombo, também cumprimentar o nosso presidente da OAB. Seja bem-vindo a esta casa, doutor Rafael. Senhor presidente, eu comungo com o nobre vereador Júlio e acrescento ainda mais, vereador. O distrito do Rio Maina, nós temos uma intendência que ela, se não é maior, mas ela é do tamanho de algumas prefeituras aqui da região. E nós temos 31 bairros, são 31 bairros, tá, que abrange a região da intendência do Rio Maina. E nós temos 2 roçadores. Isso é lastimável. Temos 11 funcionários no total. Isso é lastimável. Tínhamos uma casa lá que era a fundação, que era, para mim, lá era a fundação cultural. Porque a casa da cultura. Casa da Cultura Solange Scott. Que hoje não existe mais também. Então, nossos bairros, eles não estão só sucateados de obras. Eles estão sucateados de cultura. Sem falar na saúde, porque se nós puxarmos a saúde, é um balaio de siri, né? Vem tudo garrado. Mas hoje, senhor presidente, senhores vereadores, eu tive visitando o Colégio José Contim Portela. Um colégio que foi inaugurado 4 anos. E aí eu disse para a secretária de obras, e volto a dizer nessa tribuna, que parece que o governo do município gosta de se incomodar. Porque um colégio que foi inaugurado lá recente, e que os pais fazem festinha, e nós subimos, né, o vereador Toninho, que os pais, que as APP fazem festinha para botar ar-condicionado, para botar televisão, fazem de tudo para não ocupar o município, e aí a nossa vereadora, que também já foi secretária de educação, e que também é do meio da educação, sabe como é que funciona nos colégios, tem que fazer festinha para poder comprar um ar-condicionado, e nós estamos lá com 4 ar-condicionados queimados porque chove dentro. Um colégio recém-inaugurado, e que chove dentro e queimou os ar-condicionados. E eu fui lá, pasma, passei por várias crianças assim, ó. A educação, ela tem que ter professores bons? Tem que ter, e lá tem, graças a Deus, professores ótimos. Mas a educação também é um ambiente escolar. Como é que uma criança dessa consegue raciocinar para aprender? Então, o ambiente escolar manda muito. Nós temos problema com mofo, taco arrancado. E aí eu pergunto, essas benditas empreiteiras que fazem obra para o município, não existe fiscalização? Eu acho que não. E eu acho, de novo, e vou dizer que o município gosta de se incomodar. Porque a responsabilidade disso é da empreiteira. Se tem 5 anos de garantia, e aí já teve gente da prefeitura lá reformando. Aí, peraí, eu acho que eu não entendo. Porque se teve uma construtora que ganhou uma licitação para fazer uma determinada obra, não vai lá para reformar e a prefeitura vai reformar. Isso é rasgar dinheiro do contribuinte. E aí, eu convidei o presidente da nossa comissão de obras, e aí quero parabenizar que vem fazendo um belo trabalho, Salésio Lima, e que quando ele faz alguma coisa na comissão de obras, ele sempre envolve a comissão e também convida os vereadores. Para nós fazermos algumas visitas nas comunidades do distrito do Rio Maina, Júlio Colombo, que lá nós temos 2 centros comunitários, que um é do orçamento cidadão, do tempo do prefeito... Orçamento cidadão, prefeito Antonelli. Orçamento participativo, prefeito Décio Góes. Que estão lá pendurados, caindo em cima da cabeça das pessoas, e que está sendo como uso de ponto de droga e prostituição. E aí,
O Parque dos Imigrantes, vereador Júlio Colombo, tinha que fazer no Rio Mana, e eu sou um defensor daquela obra. Mas primeiro tinha que investir nas comunidades que estão lá sucateadas. Primeiro tinha que investir lá. Porque foi gastado milhões ali no Parque dos Imigrantes, enquanto que nós soubemos que pouca comunidade precisava apenas 100 mil, 200 mil reais. Nós estamos com o centro comunitário do Las Vegas, que já foi interditado pelo bombeiro. Centro comunitário não, né? Temos lá quatro pilares levantados com três paredes, e que está caindo em cima das pessoas. Então, até quando nós vamos suportar isso? Até quando? Então, assim, ó, nós temos que... E aí, por isso que eu fiz questão de cumprimentar os dois presidentes de bairro que estão ali, porque eles sentem na pele que são voluntários, não têm salário, correm por suas comunidades, e o mais angustiante, Menandes, é que nós, presidentes de bairros, não somos ouvidos. Não somos ouvidos. É que quando tu abre um jornal e tu veja que o prefeito convida a instituição X, a instituição Y, para participar de algum projeto e deixa a associação de moradores e deixa a OBC do lado. Isso é indignante, porque nós fizemos parte de Criciúma. Obrigado, senhor presidente, e desculpa o desabafo. Com a palavra o vereador Aldenir Portalec. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Gostaria de registrar a presença de Rubens Pereira, presidente do loteamento Anitta Garibaldi, Dércio Sonai, liderança do bairro Pinheirinho, Menandes, presidente do bairro Jardim Angélica, Ana Cláudia Ribas, vice-presidente do Centro Acadêmico do Curso de Direito. Sejam todos bem-vindos à Casa do Povo. Senhor presidente, colegas vereadores, colegas vereadoras, público que nos acompanha aqui pelas galerias, em especial ali o nosso querido Rafael Búrico, que é o presidente da subseção da OAB aqui de Criciúma, também os representantes da Unesc, que hoje serão homenageados, né, em nome do professor João Carlos, cumprimentar a todos, os presidentes dos bairros que estão aqui, o Menandes, lá do Jardim Angélica, o Rubens, da Anitta Garibaldi, todas as pessoas que nos acompanham nas galerias. Bom, presidente, eu subo essa tribuna para falar um pouco da viagem que nós realizamos junto, acompanhando o prefeito Clécio Salvaro, na última quarta-feira, lá em Brasília, onde especificamente estivemos, além de visitar os gabinetes dos deputados aqui da nossa região, de alguns deputados de Santa Catarina, estivemos numa audiência com o ministro da Saúde para tratar, vereador Júlio Colombo, justamente da UPA do Rio Maina, onde o prefeito levou a solicitação para que o Ministério da Saúde possa assumir o custeio dessa unidade, uma vez ela construída e funcionando, sendo inaugurada, que o Ministério da Saúde possa assumir o custeio disso, né, para que então possa toda a população do Grande Distrito do Rio Maina possa ser atendida com essa obra da UPA, que é de muita importância para toda a cidade de Criciúma. Nós temos exemplo da UPA da Próspera, que tem atendido cerca de 8 a 10 mil pessoas por mês, né? E, inclusive, na sexta-feira nós fizemos uma visita com os vereadores mirins ao prefeito Clécio Salvaro. E aí uma das vereadoras mirins eleitas esse ano comentou que precisou utilizar a UPA da Próspera, e ela parabenizou o prefeito porque o atendimento da UPA da Próspera é um atendimento de qualidade, né? E então ela parabenizou porque ela precisou do serviço e foi muito bem atendida. Então nós acreditamos que essa UPA do Rio Maina também vai fazer muito bem à nossa população, haja vista que nós temos aí problemas na área da saúde, que o governo não está com os olhos fechados, está trabalhando, está tentando resolver, regularizar, existem problemas e o governo tem trabalhado para que seja regularizado. Eu aproveitei a ida para lá, passei no gabinete do deputado federal do meu partido, Hélio Costa, do qual eu estive na coordenação da campanha dele desse ano aqui, no ano passado, na eleição aqui na região, e protocolei um ofício, está aqui o ofício que nós protocolamos,
solicitando que o deputado possa encaminhar uma emenda de R$1 milhão para o custeio da saúde da nossa cidade. O deputado recebeu esse ofício, né, e acredito que, assim que possível, assim que abrir as propostas das emendas, ele possa fazer esse encaminhamento desse valor de R$1 milhão para o custeio da saúde. Para encerrar, vereador Paiol, Vossa Excelência tem razão. Tem muitos problemas e essas preocupações com as empreiteiras, tanto que o governo disponibilizou um funcionário justamente para acompanhar o serviço de cada empreiteira para ver se os contratos estão de fato sendo cumpridos. Lembrando que o Colégio José Curtin Portela foi inaugurado no tempo do prefeito Márcio Búrico, há 4 anos atrás. Terminado o horário político, passamos agora para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das matérias. Requerimento número 95/2019, autoria vereador José Paulo Ferrarese, assunto, envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando as seguintes informações. Primeiro, se existe estudo ou projeto no planejamento da Prefeitura Municipal com a finalidade de prevenção de limpeza do dreno e das bocas de lobo nas seguintes ruas do bairro Vila Manaus. Rua São Sebastião dos Santos, Rua Sebastião dos Santos, Agenor Longo Guizone, Reni Liduino Cardoso da Silva, Lorival da Silva, Santo Campos e Clóvis de Souza. Segundo, caso positivo, qual o prazo para execução? O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador José Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Quero cumprimentá-lo, senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, ao público presente, ao doutor Rafael, presidente da OB, aos representantes da Universidade Unesc, que estão aqui também, aos presidentes de bairros, todos os lideranças que nos assistem hoje aqui na TV Cidadã e também pelas redes sociais. Senhores vereadores e população da nossa cidade, há vários tempos, isso desde 2009, tenho uma boa lembrança, até nos tempos antes, a comunidade da Vila Manaus, nessas ruas citadas, vem acontecendo alagamentos, como está, aqui tem umas fotos, ali é uma boca de lobo, olha a situação. Aí as casas que foram invadidas pela água nessa última chuva, e vem cada chuva, que dá uma chuva um pouco forte, vem atingindo moradias, prejudicando aí, molhando todos os móveis, as pessoas perdendo. Vivemos numa situação de risco e também trazendo problemas de doenças. E levamos um ofício, juntamente com o presidente do bairro da Vila Manaus, o Avelino Rissati, para a secretária de obras, solicitando a limpeza de toda a drenagem, que tem uma drenagem que ela é paralela ao canal, para coletar todas as águas que vêm nessas ruas, que infelizmente está entupido, tá entupida, e também as bocas de lobos, que estão aí, as fotos mostram a real situação das bocas de lobo. E a secretária disse para nós que ela desconhecia esse caso de alagamento. Daí quase caí da cadeira. Eu disse, secretária, o ano passado eu e o presidente estivemos aqui entregando um ofício para a senhora. Não, ela disse, eu desconheço. Então nós vamos trazer todos os ofícios para a senhora, as indicações e o requerimento que eu fiz pela Câmara. E levamos lá 5 ofícios pela associação, e também indicação e requerimento feito por esse vereador nessa casa. Isso os últimos agora, de 2018. Então, eu quero dizer aos senhores, à secretária de obras, ao prefeito municipal, que ele tem um olhar lá para os bairros da ponta da nossa cidade,
como tem olhar para o centro da cidade. Não sou contra o centro da cidade. Mas, a semana passada, essa rua aqui, eles estavam fazendo uma dragagem nova, para solucionar o problema. Enquanto lá, que tem que retirar os drenos, porque estão cheios, tem que retirar e recolocar, parece que não tem planejamento. Ela disse que não tem planejamento. Vai colocar aí, vai se pensar, mas não sabe quando. Enquanto isso, as famílias ficam perdendo o pouco que se tem. Aqueles que menos têm, é os que mais sofrem com essa desgraça do alagamento. Então, peço aos senhores vereadores a aprovação desse requerimento, mas peço também ao governo municipal que tenha um olhar para os bairros menos favorecidos da nossa cidade. Parece-me que, se nós olhar hoje, temos o canal auxiliar que está sendo executado, tem várias drenagens que estão sendo executadas aqui para melhorar, e tem que se fazer. Mas dá um olhar especial para nossas comunidades. E perdemos muito, nós temos pessoas aí desesperadas, não sabem onde morar, então querem deixar o nosso bairro e não sabem aonde ir por causa desse alagamento. Só da parte, vereador. Obrigado pela parte. Parabéns pelo requerimento. A gente também tem feito muitos pedidos de limpeza e verificação de bocas de lobos, né, na cidade inteira. Existem muito mais de 30 mil bocas de lobos na nossa cidade. Certo, eu até verifiquei no Diário Oficial algumas coisas, tem uma licitação saindo para limpeza de 5 mil bocas de lobo, ou seja, 5 mil bocas de lobo mal dá aqui para a região central. E, novamente, nós lá na ponta vamos ficar desamparados. Né? Então, na verdade, é o seguinte, eu, pelo menos na minha região lá, nesses últimos 2, 3 anos, eu não vi ninguém fazendo manutenção e limpeza da boca de lobo. Então, é um absurdo, por isso está alagando tudo, as periferias principalmente. Até o centro, mas nós muito mais. Verdade, te agradeço pela contribuição e espero que o líder de governo também nos faça a sua parte, representando o governo nessa casa, leve ao prefeito municipal a ansiedade daquela comunidade, dos moradores que sofrem com esses alagamentos. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra o vereador Marcos Miller. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa tarde, senhor presidente, integrantes da mesa, aos vereadores, vereadoras, ao público que nos assiste, às lideranças comunitárias que se fazem presentes. Também quero cumprimentar o presidente da OAB, o Rafael, a todo o corpo docente e discente da Unesco que se faz presente hoje, que daí, na hora adequada da moção de aplauso, nós também cumprimentaremos um a um, já que foi aí citada foi proposta pela vereadora Camila do Nascimento. Eu venho hoje parabenizar o vereador Paulo, realmente. Na nossa cidade, muitas coisas efetivamente estão sendo feitas para melhoria da nossa população em todos os setores, mas muitas coisas realmente precisam ser melhoradas. Quando tivemos essas chuvas fortes semana passada, semana retrasada até, de pronto, aqui na região central, o prefeito começou aquela obra ali na rua João Sequinel, drenos maiores para ter uma maior vazão da água, mas vários bairros da nossa cidade se encontraram em situação de alagamento. Também recebi reclamações de moradores do bairro Vila Manaus. O bairro Universitário também ficou em situação complicada. O bairro Linha Anta, que o vereador Zairo citou anteriormente, lá naquele caso precisa ter um aumento do dreno para poder ter uma maior vazão da água. No caso também de desassoreamento de rios que estão sendo feitos. Mas agora eu quero puxar um pouco para o projeto que propus, que é um preço viável, que nós deveríamos implantar, e eu venho me esforçando para isso aqui na nossa cidade, que é a situação dos bueiros inteligentes. Não é só isso que vai resolver, mas isso auxiliaria muito. Aqui na nossa cidade, eu não sei exatamente, o vereador Paulo, como é que é feita a manutenção dos bueiros? Talvez muitos lugares, não, na realidade, não vem sendo feita. E aí todo o lixo vai entrar no bueiro, no dreno, e aí se torna uma situação inviável de evitar os alagamentos. Nós fizemos um levantamento. A secretária Kátia, que eu também já cobrei desses bairros, aí, ó, ela falou que existe mais de 20 mil bueiros aqui na nossa cidade. Mais de 20 mil bueiros aqui na nossa cidade, ela falou, mas pontos de alagamento seria uma minoria desses bueiros. Então,
Aquele bueiro inteligente de malha fina plástica custa uma média de R$50 cada. Se o executivo se empenhar para olhar e implantar nesses pontos da cidade, todo o lixo fica retido e, obviamente, precisa de uma manutenção. Então, me alio a essa causa para que nós possamos tentar resolver esse problema que vem acontecendo também nos bairros da nossa cidade. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 151/2019, autoria vereadora Aldinei Potelec, assunto: reparos na pavimentação asfáltica na rua Líbero João da Silva, próximo ao número 471 e ao ponto de ônibus do bairro Verdinho. Indicação número 152/2019, autoria vereador Edson Nascimento Paiol, assunto: pavimentação da rua Fernando de Souza Ronque, localizado no distrito do Rio Maina. Indicação número 153/19, autoria vereador Paiol, assunto: limpeza das bocas de lobo de diversas ruas do bairro Progresso. Indicação número 154/2019, autoria vereador Edson Nascimento Paiol, assunto: instalação de novas bocas de lobo na rua Cecília Meireles, bairro Progresso. Requerimento número 96/19, autoria vereador Jair Alexandre, assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, questionando se o núcleo de bem-estar animal está em atividade, bem como a subcomissão de bem-estar animal, vinculada ao Centro de Controle de Zoonoses, com o quadro de funcionários e estrutura, conforme a Lei 7.367, de 3 de dezembro de 2018. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, vereadoras, público presente, pessoal que nos acompanha pelas redes sociais, pelo Facebook, pela TV Câmara, meu boa tarde a todos, shalom a todos. Fiz este requerimento com o propósito, o objetivo de saber se está em funcionamento aquilo que nós aprovamos aqui, até porque essa matéria do bem-estar animal, esse tema em relação aos cães errantes do nosso município, com relação aos animais aqui no nosso município, houve sempre um tema frequente aqui na Câmara, ano passado, principalmente ano passado, teve alguns projetos que foram retirados, e desde 2017, vereador Júlio Colombo, presidente da Câmara, nós estávamos juntos para tentar obter um projeto que pudesse realmente amenizar e trazer algo que possa realmente tirar os cães das ruas, ou pelo menos dar um cuidado especial a esses cães e também fazer a castração, a chipagem, enfim. E veio um projeto em dezembro do Executivo, e eu acho que houve uma conversa, um consenso entre todos nós, e aprovamos este projeto do bem-estar animal. E foi nesse projeto que veio do Executivo, não saiu aqui do Legislativo, veio do Executivo, e nesse projeto, então, colocou como centro para funcionamento desse projeto um núcleo, criando-se um núcleo, e dentro desse núcleo haveria funcionários, veterinários, haveria no local onde existe hoje o centro de zoonoses, funcionaria esse núcleo lá. Um funcionamento com uma estrutura legal, pelo menos 2 veterinários, teria funcionários lá, um coordenador geral, uma média de 7, 8 funcionários. Infelizmente, hoje, não existe isso lá. E por que não existe? É o nosso questionamento, uma vez que o projeto partiu do Executivo. E nós aqui, vereadores,
aprovamos esse projeto porque entendemos que era o melhor para a nossa cidade. Eu cedo uma parte, vereador Júlio. Parabéns pelo requerimento e dizer que esse projeto ele foi construído muitas mãos, principalmente pelos defensores da causa. Agora, não adianta nada, nós temos uma belíssima lei onde se define quem vai cuidar do bem-estar e quem vai cuidar das zoonoses, propriamente dito, se ele não for colocado em prática. É mais uma lei que vai ficar aí empoeirada e não vai ter eficácia nenhuma. Então, não adianta aqui a gente aprovar uma lei, ser tudo muito bonitinho, tudo muito certinho, definidas as competências, se ela efetivamente não for colocada em prática. E essa questão do bem-estar animal, olha, esse pessoal da causa aí realmente merece um troféu, porque isso já era para ter sido colocado em prática há muito tempo. Então, o nosso requerimento, vereadores e vereadoras, é justamente ter uma resposta, até porque essa estrutura ela está vinculada à FANCRI. Então, a FANCRI, a fundação, tem que dar uma resposta para nós por que que não está funcionando esse núcleo do bem-estar animal. Era isso que eu gostaria de transmitir. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, o vereador Marcos Meller, Vossa Excelência, dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, mesa, vereadores, vereadoras, esse projeto, no ano passado, quando foi votado, projeto de autoria do Executivo, realmente foi construído a várias mãos. Também acompanho essa luta das ONGs, assim como muitos outros vereadores acompanham. E aí, depois que o projeto foi sancionado, também passei a acompanhar, a nível de FANCRI, a nível de setor de licitações da Prefeitura, cobrando que esse projeto realmente venha a ser cumprido, que não seja uma lei para inglês ver, digamos. Mas esses dias eu fui lá novamente, no setor de licitações, e eles me passaram alguns dados. Claro, é necessário, nós temos agora essa resposta da FANCRI, resposta oficial, mas eles me passaram que a licitação foi feita ali por meados de fevereiro, só que teve um recurso depois de vencida a licitação, e aí o resultado final saiu para início deste mês de março, que tiveram 3 empresas vencedoras. Uma empresa que vai atuar na castração e na identificação por meio da microchipagem dos animais de rua, uma empresa que vai ser responsável por toda a medicação necessária para a recuperação do animal errante, naquele prazo necessário para a recuperação pós-castração, e outra empresa que vai também fornecer toda a alimentação necessária para o animal de rua durante o período que ele necessite ficar lá no espaço do Centro de Controle de Zoonoses, onde, através da lei aprovada, vai ser criado o Núcleo de Bem-Estar Animal. Então, o projeto realmente tá sendo dado um encaminhamento, ele vai acontecer, nós só temos que esperar mais uns dias aí para que efetivamente todas as empresas se instalem lá no espaço do Centro de Controle de Zoonoses e aí comece a ter as castrações, que pelo projeto uma média de 3 mil castrações anuais. Era isso. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 97/2019, autoria vereadora Jair Alexandre, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, questionando se é possível a colocação do lixo diretamente das lixeiras das residências, empresas e edifícios para o caminhão. O requerimento está em discussão. Eu vou falar. Com a palavra, vereador Jair Alexandre, Vossa Excelência tem 5 minutos. Membros da mesa, vereadores, vereadoras, fiz esse requerimento também com um objetivo, após algumas reclamações de funcionários dessa empresa,
a coleta de lixo na cidade é terceirizada. A empresa Hackley faz a coleta dos lixos. E o questionamento que as pessoas fazem para nós, porque o pessoal que trabalha, eles amontou um lixo em determinado lugar, tiram lá, amontou o lixo, e quando vão pegar, muitos desses lixos se espalham, ficam ali na calçada. E isso é saúde pública também, né? Então, de repente, é o proprietário dessa empresa chamar os funcionários e justamente dar uma direção em relação à coleta de lixo, como que eles devem retirar o lixo, porque eles vão lá até aquele o recipiente ali maior, tiram dali, colocam na calçada até vir o caminhão. Só que, infelizmente, espalham lixo no meio da calçada, né? E a gente está fazendo esse requerimento com o intuito de resolver um problema que amanhã ou depois vai se tornar uma questão de saúde pública para o nosso município. Era isso, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os contrários manifestos, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Indicação número 155/2019, autoria vereador Zairo Casagrande, assunto: conserto do elevador existente no Terminal Central de Passageiros. Indicação 156/2019, autor vereador Zairo Casagrande, assunto: coleta de lixo na rua SD 1905-121, bairro Laranjinha. Requerimento número 98/2019, autor vereador Zairo Casagrande, assunto: envio expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal solicitando as seguintes informações sobre a aplicação do artigo 8º do parágrafos 1º e 2º da Lei Complementar número 204/17, de 18 de janeiro de 2017. Primeiro, qual o número efetivo de agentes de trânsito atuando na ponta do serviço? Este número atende ao que determina o parágrafo 1º desta lei? Segundo, qual o número total de acidentes de trânsito atendidos pelos agentes de trânsito desde que esta lei entrou em vigor? Terceiro, quando será automatizada a confecção dos boletins de acidente de trânsito? É possível realizar convênio com a Polícia Militar para compartilhamento do sistema móvel? O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Zairo Casagrande. O senhor dispõe de 5 minutos. Vou ser breve, senhor presidente, até porque fui vítima da nossa própria lei, sofri um acidente no sábado à noite, depois do jogo do Criciúma, que também foi uma desgraça. E daí, então, felizmente, não fui atendido pela Polícia Militar, Menantes. O objetivo da lei é liberar viaturas e policiais militares para a segurança ostensiva. Então, esses acidentes de menor monta, que ocupavam essas viaturas e os policiais, são atendidos pelos agentes de trânsito do município. Então, na nossa lei, primeiro, 50% dos ex-guardas municipais têm que estar no trânsito. Segundo, a gente quer saber a efetividade da lei, o quanto ela foi boa para o município, quantas vezes que nós liberamos os militares e as viaturas nesse período, desde a promulgação da lei. E agora o que me traz aqui, presidente e pastor Jair, é a automatização do boletim de trânsito. Então, no meu acidente foram feitos os boletins manuais, certo? Depois alguém vai digitar e sempre tem o perigo de haver erros nesse processo, né? E se você for lá no DTT, você paga R$ 23,00 para ter acesso ao boletim de acidente de trânsito. Então, a Polícia Militar, ela tem o sistema mobile e ela faz tudo isso automatizado, vereador Salésio. Então, basta o município se integrar, quem sabe fazer um convênio e um ganha-ganha, de tal maneira que a gente automatize esse serviço. Ou, pelo menos, por enquanto, que se possa mandar... No DTT, atualmente, quem tiver um e-mail não paga R$ 23,00. Mas nem todos têm e-mail. Então, quem sabe pode ser por Messenger, por WhatsApp, por algum mecanismo de rede social, em que as pessoas fiquem livres de pagar essa taxa. Depois da desgraça, no acidente, ainda tem que gastar, né? São R$ 23,00 para ter acesso a esse documento. Correto? Então, fazer esse apelo para que o DTT estude
a automação desse procedimento, porque já existe, Rubão, já existe. A Polícia Militar já faz. Então, basta nos integrarmos e fazer isso automático. Era isso. Por isso, peço o voto para aprovação desse requerimento. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereador Potilek. O vereador dispõe de 5 minutos. Potilek. Presidente, colegas vereadores, primeiramente, parabenizar o vereador Zairo por esse requerimento. Eu me lembro muito bem, vereador, que nós, quando veio esta casa aqui, no começo dessa legislatura, o projeto de lei para extinguir a Guarda Municipal, Vossa Excelência, juntamente eu estive presente, o vereador Júlio Kaminski, se não estou enganado, também esteve presente. Tivemos reuniões, inclusive, com representantes dos CONSEGs, né, para tratar desse assunto, e a proposta de emenda, aquele projeto de lei era justamente para que metade do efetivo da guarda municipal fosse destinada justamente para atender como agentes de trânsito. Me recordo que isso foi aprovado, foi feito. O próprio governo municipal fez alguns treinamentos junto da Polícia Militar para que então os recém-integrados guardas municipais passaram a ser agentes de trânsito, pudessem atuar como agentes de trânsito e atender os 42, exatamente, cerca de 42 efetivos ficariam responsáveis por atender os boletins de ocorrência de acidentes de trânsito, justamente para liberar as viaturas das polícias militares e assim contribuir para uma maior segurança do nosso município, haja vista que a viatura poderia estar atendendo outras ocorrências e não as ocorrências de trânsito. É muito importante, vereador, isso que o senhor traz no que diz respeito à informatização do boletim de ocorrência, que a polícia militar já tem. Né? Se eventualmente a polícia militar precisar atender um boletim de ocorrência, ela consegue fazer via tablet, né, fazer através daquele sistema móvel e fazer o boletim de ocorrência. Ainda os agentes de trânsito do município não possuem esse equipamento. Então é importante nós conseguirmos, se é possível, não sei se é possível, né, mas se for possível municiar os agentes de trânsito com esse equipamento, é muito importante porque vai dar agilidade e segurança também nas informações que serão passadas. Porque quando você preenche um papel e depois uma outra pessoa vai ter que fazer, digitar aquilo que está escrito, pode, de repente, acontecer de errar alguma colocação, errar alguma frase, errar o número de algum documento e prejudicar, inclusive, esse boletim de trânsito, essa pessoa. Então, vereador, parabéns pelo requerimento. Espero que nós possamos, sim, fazer com que os agentes de trânsito possam ter acesso a esse sistema informatizado, se não for mobile, mas que seja um outro, mas que seja dado essa condição para que eles possam trabalhar ainda melhor. Obrigado. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 99/2019, autoria vereador Salésio Lima. Assunto: envio expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando as seguintes informações acerca dos estacionamentos permitidos somente entre as 19 horas até as 7 horas da manhã do dia seguinte, localizados na rua João Siquinel e Ercílio Luz, bairro Centro. Existe possibilidade de estudo para melhoria da sinalização, indicando os horários de permissão e proibição com mais clareza de visibilidade para os usuários? Segundo, em caso negativo, existe a possibilidade de transformar a área em estacionamento ou em pista de rolamento permanentes? Terceiro, quantas multas foram aplicadas e quantos veículos foram removidos por estarem estacionados em horários não permitidos nesses locais nos anos de 2018 e 2019? O requerimento está em discussão. Com a palavra o autor do requerimento, vereador Salésio Lima. O senhor dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, cumprimentar aqui o presidente do DCE,
cumprimentar os presidentes de bairro e os demais que nos acompanham nessa noite aqui nessa casa. Senhor presidente, procurado por alguns que foram lesados por estar nessa localidade da rua João Sequinel, o que, está acontecendo? No período que a pessoa vem até o Hospital São José, ele já vem com a cabeça toda atormentada por ter um paciente, por ter um pai, por ter um irmão, um amigo, e ele, aparentemente, ele chega, como ele já vê carros estacionados nesse período, das 7 da noite, das 19 até as 7 da manhã, ele coloca seu veículo ali e entra para dentro do hospital, muitas vezes vai cuidar de um paciente, fica acompanhando o pai, a mãe, o irmão, e quando ele retorna no outro dia, 9, 10 horas, o carro já não está mais, já recolheram. Ah, mas ele não percebeu porque tinha uma sinalização. E eu acompanhei agora, durante 2 semanas, e aí a gente ficou acompanhando e analisamos mesmo, que realmente, pela manhã, 2, 3 carros, quase todo dia, são recolhidos aqui na João Sequinel, justamente por causa desse tipo de estacionamento. Então, o estacionamento, ele está ali. Na realidade, tem uma placa no começo, uma no meio e tem outra aqui fora, perto do poste. O que, que a gente está pedindo? Ou nós sinalizamos para que esse motorista chegue e naquele momento de agonia, porque ter uma pessoa enferma, doente, internada no hospital, ele consiga ver que ali realmente é um local proibido. Porque aquelas placas são visíveis? Claro que são, mas elas muitas vezes passam despercebidas. Então, tem diversas modalidades que nós podemos melhorar aquela sinalização e ver o que, que pode ser feito para aquele local não ser uma pegadinha. Na realidade, as pessoas estão sendo lesadas, aí está com o pai no hospital, internado, quando ele volta, cadê o carro? Aí o cara precisa do carro para ir atender o pai e a família que está doente, aí corre todo aquele processo. E não é fácil de tirar o carro lá do DJ, é uma complicação danada. E nós precisamos, então, não estar lesando a população de Criciúma, justamente nesse local. Justamente na frente do hospital, um ponto que tem atormentado a vida de muitos criciumenses. E no meu requerimento, eu também peço que a gente tenha conhecimento, quantos carros foram apreendidos, quantos foram multados, quantos foram recolhidos, para que nós possamos, então, estar olhando. Eu até tive uma conversa com o Gustavo, já coloquei para ele, olha, estou colocando um requerimento e tal, vamos fazer um estudo para melhorar aquela região ali. Nós queremos beneficiar a população de Criciúma. E não através de multa, através de apreender os veículos. Isso, na concepção de muitos que nos procuraram, está sendo uma pegadinha. E essa pegadinha, nós precisamos melhorar a sinalização naquela localidade. Por isso que eu peço aos nobres pares para que nós possamos, então, dessa forma, aprovar esse requerimento. Muito obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereador Zairo Casagrande. O senhor dispõe de 5 minutos. Eu só gostaria, senhor presidente, de me somar ao vereador Salésio aqui. Está tratando da rua João Sequinel, a rua onde a gente circulou na nossa infância e conhece esse gargalo do trânsito de Criciúma desde a vida toda. A importância da abordagem desse requerimento, né, em que tem-se uma situação de acesso ao hospital muito difícil. Quem vem ao hospital vem com algum problema e, sinceramente, eu não vejo onde estacionar atualmente se você precisar chegar ao hospital com pressa. Então, fantástico isso aqui, né? Quer dizer, eu concordo com todos os itens desse requerimento. Nós estamos propondo para esse gargalo que a prefeitura... são 3 pistas aqui na João Sequinel, que faça uma duela passando por baixo da Júlio Gaidzinski, para a pista central, conversão livre à direita para Cocal, conversão livre à esquerda para o centro. Resolve um problema sério, um gargalo importante de Criciúma. Então, e também nós estamos propondo que quem vem de Cocal não precisa fazer essa volta completa, passando lá pelo Angeloninho, quer dizer, perdendo 5, 10 minutos preciosos para a vida de alguém. Vereador Tita, quando uma ambulância vem da região do Uruçanga, para adentrar o hospital, poderia entrar já lá em cima, na Júlio Gaidzinski, criar uma alternativa para a ambulância não ter que fazer essa via cruz, que normalmente o trânsito aqui está totalmente trancado. Quer dizer, não se sabe quantas situações graves vêm dentro dessas ambulâncias e tem que fazer esse tour aqui, ó, esse verdadeiro balão,
e, quem sabe, comprometendo até a vida das pessoas. Então, eu falo isso dentro do contexto desse requerimento, que as pessoas estão estacionando ali porque não há outra situação, quer dizer, não se coloca uma opção para o cidadão num momento realmente que normalmente é muito delicado para as pessoas. Obrigado. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 157/2019. Autoria José Paulo Ferrarese. Assunto: pavimentação da rua Onofre Bernardino Lourenço. Indicação número 158/2019. Autor José Paulo Ferrarese. Assunto: recuperação da pavimentação asfáltica da Avenida Cocal, nas proximidades da Casa 1537, bairro Cidade Mineira Nova. Indicação número 159/2019, autor José Paulo Ferrarese. Assunto: reparos na pavimentação com lajotas da Rua Maria Borges da Silva, de frente à Casa número 108, bairro São Sebastião. Indicação número 160/2019, autor José Paulo Ferrarese. Assunto: construção de lombadas físicas da rua José Serafim da Silva, bairro São Sebastião. Indicação número 161/2019, autor José Paulo Ferrarese. Assunto: transferência da boca de lobo localizada na rua Alvino Luiz Fernandes, de frente à casa número 409, bairro São Sebastião, para o local apropriado. Requerimento número 100/2019. Autoria: Demir José Honorato. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que informe qual o valor total devido pelo município com precatórios, enviar a lista na ordem decrescente dos valores com nomes de cada credor, pessoa física e jurídica. O requerimento está em discussão. Com a palavra o autor do requerimento, vereador Ademir Honorato. O senhor dispõe de 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, a magnífica reitora que já está aqui na casa, o vice-reitor Daniel Preve, o doutor João Carlos, o presidente da OAB, Rafael, do DECEL, Alexandre, né, os presidentes da Associação de Moradores também estão aqui, o João Melo, que eu vi agora há pouquinho também, doutor nosso delegado. Eu peço para que se inclua um assunto aqui nesse requerimento, senhor presidente, além do devido, que bote a receber também. Ficaria assim: qual o valor total devido e a receber pelo município com precatórios? Seu presidente? Atendido, vereador. Bom, nós sabemos que os precatórios eles têm data para terminar, certo? Para ser pago e todos ser resolvidos, né? Tanto entrada e saída. Então, muitas ações foram feitas, né, pelo município e por nós também, vereadores, que passou aqui para a atender a lei federal que está se fazendo valer, né? Favoreceram o que foi feito aqui, favoreceu as pessoas, empresas e também a própria prefeitura em receber e apagar também. Ficou bom para os dois lados, foi muito bom, né? Então, aproveitando essa oportunidade, né, dessa abertura que houve, então essa lista que eu estou pedindo, que é para realmente a gente ter conhecimento, ciência. O ano passado eu já fiz um requerimento nesse sentido, eu quero ver como é que está, para fazer mais um testezinho, da veracidade dos assuntos que estão vindo, das respostas para os meus requerimentos. Acabaram de me perguntar para mim, então é isso aí. Muito obrigado. Peço a aprovação dos colegas. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 101/2019, autoria vereadora Ademir Honorato, assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que informe se existe a possibilidade de ampliação da frota de ônibus no itinerário Centro-Pinheirinho, nos horários entre 18 e 19 horas. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Ademir José Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Bom, senhor presidente, novamente, estamos recebendo muitas reclamações desses horários, principalmente horário de pico, entre 18 e 19 horas, né? Se reclamam-se muito pela superlotação,
quanto pelos passageiros, que às vezes são deixados nas paradas de ônibus, né? Os ônibus passam e às vezes não apanham essas pessoas. É, tem alguns horários, logicamente, que não dá para confundir, que é os linha direta que tem, né? Eu mesmo venho acompanhando e também, a semana passada e a semana retrasada, eu fiz a verificação em loco. É, tanto ali no Santo Antônio, quanto lá próximo da Havan, houve os ônibus passaram e não pegou essas pessoas, né? Então, toda essa superlotação que está... elas convergem tudo, dos bairros para o terminal central. E do central vai para a Cionesc, né? Esse é o horário de pico forte que tem muitos alunos que usam, né? Então, está suportando, não está mais suportando, melhor dizendo, né? Essa linha troncal devido à demanda de entrada, né? Eu já ofereci sugestão uma vez aqui, para que, de repente, se coloque algumas linhas diretas. Eu cito um exemplo. Lá da nossa região tem mais de 40, 50 alunos que eles vêm na Unesc. Então, eles vêm, tem que vir no centro, baldear para a Unesc. Então, por que não faz algumas linhas alternativas diretas? Não estou falando da minha região, da nossa região lá, agrícola, mas das outras regiões também podia, de repente, fazer um itinerário, os próprios alunos, na própria universidade, fazer um trabalho e fazer essa pesquisa. Eu ofereci isso também na última reunião do Conselho de Transporte, para que eles façam essa verificação. Esse requerimento já pedia dias atrás e a reunião foi agora há pouco, né? Então, é para realmente fazer, otimizar. Temos que otimizar esses ônibus. A gente reclama muito que as empresas, né, reclamam que pá, porque dá muito gasto, mas às vezes tem alguns pontos fáceis de tentar ajudar a resolver. Ou seja, se 5, 6 ônibus que eles pegam e se retiram dessa linha e vai diretamente, ela não atrapalha tanto no trânsito central. É isso aí, peço a aprovação do requerimento. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovados por unanimidade. Requerimento número 102/2019, autor vereador Admiro Norato, assunto envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que informe qual o valor pago pelos cartórios para o município referente ao ISS. Enviar lista com valores discriminando os cartórios e os valores recebidos mês a mês desde janeiro de 2017 a fevereiro de 2019. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Ademir José Norato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Bom, senhor presidente, membros da mesa, vereadores e público que ainda nos acompanha aqui. Nós temos os cartórios como conferentes apontadores, né, de verdadeiro e oficial, da seriedade, né, e em muitas ações, inclusive as deles também, né. Até em dias atrás, só para saber, hoje em dia os cartórios são meros repassadores. Então, por que que eu estou pedindo essa colocação em cima do ISS? Porque faz poucos dias atrás a gente fez uma lei, certo, que ela retirou os 5% que era cobrado por fora. A gente não sabe se já foi mandada mensagem para ele, né, para os cartórios, né? Então, até é bom para que, de repente, as pessoas também procurem saber, né, pela lei que já está valendo, que às vezes tem pessoas que pagam fortunas, né, de uma transferência e podiam economizar mais 5%. Né? Então, agora ela não é mais... Antes era arrecadadora de ISS. Agora ela é uma pagadora de ISS, que ela paga sobre o serviço, não por fora do serviço. Né? Então, assim, para nós ver como é que está certinho isso aí, né, para que eles... Essa tabela deles, que ela é realmente aprovada pelo Tribunal de Justiça, eles não inventam lá que é tantos reais para isso, para aquilo ou outro, vindo do Estado, né, que é mandado. Então, eles têm que cumprir isso e têm que pagar o ISS dentro disso. Né? Então, eu queria saber como é que está a arrecadação de ISS, desses cartórios. Né? Quero saber como é que está e como estava sendo repassado esse imposto nos últimos 2 anos, né, que eu estou pedindo aqui. Então, esses impostos, eles vão para as receitas livres. Aquela receita que vai... como bem colocado hoje aqui, que vai para a pavimentação, que vai para a saúde, para a educação. Então, senhor, vamos saber como é que está esse ISS pago por essas empresas aí que dizem que faturam muito. E a gente quer saber, quer conferir um a um. Muito obrigado. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade.
Requerimento número 103/2019, autor vereador Ademir Honorato, assunto envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que informe se existe a possibilidade de colocação de uma parada de ônibus na rua Henrique Lage, de frente à padaria Nações, bairro Pinheirinho. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 162/2019, autor vereador Ademir Honorato, assunto construção de uma faixa elevada para a travessia de pedestres e instalação de placas de sinalização de área escolar e estacionamento para transporte escolar na rua Honório Benjamin Pereira, 445, de frente à escola Antônio Milanês Neto, bairro Maria Céu. Indicação número 163/2019, autor vereador Ademir Honorato, assunto rebaixamento, nivelamento e drenagem da rua Zeferino da Rosa, localizada no bairro Quarta Linha. Esgotado o tempo destinado ao grande expediente, a deliberação das matérias restantes ficará para a próxima sessão. Terminado o grande expediente, passamos agora para a ordem do dia. Solicito aos senhores vereadores que façam a confirmação do quórum. Em única discussão e votação, a moção 01/19, de autoria da vereadora Camila do Nascimento, aplaudindo o curso de Direito da Universidade do Extremo Sul Catarinense Unesc pelo recebimento do selo de qualidade OAB recomenda. Desta forma, gostaria de convidar a magnífica reitora, senhora Luciane Bisoni Sereta, o coordenador do curso de Direito, professor doutor João Carlos Medeiros Rodrigues Júnior, e a coordenadora junta, professora doutora Márcia Andréa Schutz Lírio Piazza, para que adentre ao plenário e tome assento junto com a mesa diretora, a fim de acompanhar a respectiva deliberação. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da matéria. Moção número 001/2019. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, requer-se à mesa, ouvindo o plenário na forma regimental, o envio do expediente ao curso de Direito da Unesc, da presente moção de aplauso, conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio de seus vereadores, vem a público aplaudir o curso de Direito da Universidade do Extremo Sul Catarinense, na pessoa do seu coordenador, professor João Carlos Medeiros Rodrigues Júnior, pelo recebimento do selo de qualidade OAB recomenda. No dia 30 de janeiro do ano de 2019, o curso de Direito da Unesc recebeu o selo de qualidade OAB recomenda, instrumento de defesa da educação jurídica brasileira. Esta foi a sexta edição da ação, que teve solenidade realizada na sede do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, em Brasília, reunindo as principais instituições de ensino superior do país. Não se desconhece que o ensino jurídico é vítima de processo de mercantilização da educação, em detrimento dos interesses dos cidadãos que precisam de profissionais qualificados para velar por seus direitos. São favorecidas as demandas de grupos específicos que,
despreocupados com a qualidade da formação, promovem a abertura discriminada e indiscriminada de cursos na área. Como resultado, entre 1995 e 2018, esse número elevou-se em inacreditáveis 539%, saltando de 235 para 1.502 no período de apenas 23 anos. Não por acaso, o Censo de Educação Superior aponta que, desde 2014, direito é o curso com o maior número de estudantes matriculados no país. O Conselho Federal da OAB tem atuado de maneira incansável junto às autoridades competentes para impedir a continuidade desta escalada. Nesse contexto, também se insere o selo OAB Recomenda, instituído em 2001 e que, em 2018, chega à sua sexta edição na esteira dos dedicados trabalhos da Comissão Especial para a Elaboração do selo OAB Recomenda Gestão 2016-2019. Combinando dois critérios, o desempenho do Exame Nacional de Desempenho dos Estudantes e o índice de aprovação do Exame da Ordem. Representa um reconhecimento público da qualidade de graduações em Direito no Brasil. Nesta edição, dos 1.212 cursos que atenderam às exigências para participar da pesquisa, foram somente 161 os premiados com o selo OAB Recomenda, incluindo-se a nossa Universidade do Extremo Sul Catarinense, Unesc. Ante o exposto, ouvido o plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que fique constando na ata desta sessão legislativa moção de aplausos ao curso de Direito da Unesc, Universidade do Extremo Sul Catarinense, enviando-lhe cópia dos nossos cumprimentos. Sala das sessões, 8 de fevereiro de 2019, vereadora autora Camila do Nascimento. A moção está em discussão. Com a palavra, a vereadora proponente, vereadora Camila do Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Gostaria, então, de registrar a presença do vice-reitor Daniel Preve, que não foi mencionado. Seja bem-vindo. Boa noite, presidente. E boa noite especial também à nossa magnífica reitora, Lucereta, ao nosso coordenador do curso, João Carlos, professor, o vice-reitor, professor Daniel Preve, e também à nossa coordenadora adjunta, professora Márcia. Boa noite aos meus pares vereadores e vereadoras, todo o público que nos assiste, também aos acadêmicos de direito, também o presidente do DCE, Alexandre. Eu fico muito feliz hoje em estar homenageando o curso de direito, né, que recebeu esse selo da OAB, OAB Recomenda, que é, na verdade, o reconhecimento pela dedicação e trabalho de todos os profissionais envolvidos no curso. Como foi citado aqui pelo nosso secretário, que foram mais de 1.200 cursos inscritos, né? E só 161 receberam esse selo da OAB Recomenda. E claro que eu podia destacar aqui vários itens que levaram a esse destaque o curso de Direito. Entre eles, com certeza, o corpo docente qualificado, que são formados de doutores, mestres, especialistas, magistrados, delegados, advogados. E, claro, também o convênio com as universidades internacionais, convênio com a Justiça Federal para o atendimento da comunidade, a infraestrutura, que a gente sabe das casas de cidadania, que a nossa sociedade tanto utiliza desse serviço, que é importante. E também possui uma revista, que é para publicação de artigos. Mas o que eu levanto aqui, na minha opinião, enquanto que eu já fui acadêmica de Direito do próprio curso da Unesc, é o canal direto com a coordenação. Eu também já fui acadêmica da Unisul, da Univale, da UDESC e da UFSC. E eu posso dizer para os senhores que, como acadêmica, nunca existiu um canal aberto entre a coordenação e os estudantes. Isso é muito importante para a gente conversar, para a gente discutir, dialogar, interagir, sugerir. Então, a universidade, que ela tem as portas abertas para o universitário, para o acadêmico, ela tem que realmente ser valorizada. Então, do meu ponto de vista, com certeza, sim, são vários outros atribuições e critérios que a universidade tem para ganhar esse selo, sim, mas, do meu ponto de vista, esse é o mais importante. É o canal aberto, sim, com a coordenação. E parabenizo aqui o professor João Carlos por isso, professora Márcia, né, claro, reitor, vice-reitor, mas eles principalmente por isso, por manter esse contato com o estudante. Então, mais uma vez aqui os meus parabéns pelo reconhecimento, que é um selo de reconhecimento, que é muita dedicação e muito trabalho. Então, parabéns mais uma vez.
A moção continua em discussão. Com a palavra o vereador Júlio César Colombo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Mais uma vez, boa noite. Gostaria de saudar a magnífica reitora, professor João Carlos, se gabando aí que foi um excelente professor de Direito Administrativo e de fato foi. Daniel Prévia, Márcia também. Alexandre, ouvi sua entrevista hoje pela manhã, parabéns. Eu não poderia me furtar porque eu sou aluno UNESC. Meu filho também é aluno UNESC. Então, todo o tempo que a gente passou dentro da UNESC, a gente sempre foi muito respeitado. E não tenho dúvida que esse selo atingido, como a Camila acabou de falar, foi em função da qualificação dos professores da UNESC. A gente, o tempo que eu passei lá, a gente via a dedicação com que as pessoas tratavam os acadêmicos. Então, eu só queria registrar aqui a minha gratidão para com a UNESC, em nome do meu filho também, e dizer que, graças ao curso oferecido e à qualidade do curso oferecido pela UNESC, até hoje nós estamos aí no mercado de trabalho sendo competitivo. Isso é o que importa. Então, eu parabenizo a UNESC e não tenha dúvida que logo, logo a nossa posição irá melhorar muito. Obrigado. A moção continua em discussão. Com a palavra o vereador Marcos Meller. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, integrantes da mesa, vereadores, vereadoras, ao público que nos assiste, então, magnífica reitora, professora doutora Luciane Sereta, professor mestre doutorando Daniel Preve, nosso vice-reitor, professor João Carlos Rodrigues, nosso coordenador, professora Márcia Piazza, coordenadora adjunta, cumprimentar o professor João de Mello, a professora Sheila, coordenadora do CPJ, ao Alexandre Bristotti, presidente do Diretório Central dos Estudantes, e a Ana Cláudia Ribas, que se encontra como vice-presidente do Centro Acadêmico de Direito, também representando a entidade do Centro Acadêmico, e também a Amanda Costa Milan, que não pôde se fazer presente, a atual presidente do Centro Acadêmico de Direito. Primeiro de tudo, parabenizar a vereadora Camila, que também teve a honra de participar desse curso de Direito da UNESC, foi aluna, né, vereadora? Eu atualmente sou aluno, estou cursando a nona fase, e a vereadora Camila ressaltou que a porta de entrada ali da coordenação da reitoria ela é escancarada, mas isso se dá também por motivos que eu gostaria de ressaltar aqui. Existem instituições de ensino superior que, em votações de reitoria, o voto de um professor equivale ao voto de 15, 20 alunos. Na situação da UNESC, nas eleições de coordenações de curso e da reitoria, o voto de um aluno vale o mesmo do que o de um professor. Nas eleições da reitoria, o voto de qualquer colaborador, qualquer funcionário, é sempre o mesmo. Todos têm o mesmo peso. Isso, de início, já possibilita uma interação de toda a comunidade acadêmica. No início da gestão do professor João Carlos, que começou há 2 anos atrás, mais ou menos, né, também coincidiu com o início da gestão na qual tive a possibilidade de me tornar presidente do Centro Acadêmico de Direito. Oh, Gustavo Cipriano também, acadêmico do curso de Direito, bem-vindo. Nossas gestões coincidiram no início, uma da outra. Eu lembro da primeira reunião que tivemos com a Damásio Educacional, que foi uma das grandes responsáveis, hoje não tem representantes aqui, mas foi uma das grandes responsáveis por ajudar na excelência do aumento do número de aprovados do exame de ordem. Estava o professor João e eu. Nós debatemos com a Damásio e aí foi decidido que passariam a aplicar simulados do exame da OAB, passariam a aplicar o LONS, que depois os professores do curso de Direito da UNESC também passaram a ministrar o LONS aos finais de semana. Também com a nossa universidade,
que sempre teve uma grande excelência no ensino, na pesquisa e na extensão, tão forte na pesquisa que se encontra entre as 20 melhores universidades não estatais do Brasil no que se diz respeito à pesquisa, possuindo um grande número de professores, mestres e doutores, como a vereadora Camila ressaltou. Mas depois que a Damásio passou a atuar dentro do espaço ali do curso de Direito, com a coordenação sempre muito aberta aos alunos, e com um centro acadêmico que passou a atuar e fazer vários eventos, e que virou uma tradição, porque vejo que isso se mantém até hoje. Ontem, no exame de ordem, tinham vários representantes do centro acadêmico lá, proporcionando aquela recepção calorosa a todos os alunos, que o pessoal vai fazer a prova, vai fazer o exame, que é um exame de alta complexibilidade, eles vão fazer mais tranquilos. E a tranquilidade ajuda muito, com certeza, na aprovação. Tanto é que, com todas essas ações, o nosso curso, que sempre oscilava entre 15% e 20% de aprovações no exame da OAB, nos últimos seis, sete exames, superou o índice de 40%. E vamos continuar nesse trabalho, que tende a crescer cada vez mais. Tanto é que, hoje, aqui, ó, dados de janeiro de 2019, mais de 1.560 cursos de direito abertos em todo o Brasil, e, como a vereadora Camila ressaltou, apenas os 161 possuem o OAB Recomenda. Então, é para instituições de ensino superior que realmente prestam um ensino de qualidade. Parabéns, vereadora Camila, e o curso de direito é totalmente merecedor. A moção continua em discussão. Em votação. Votação liberada. A moção foi aprovada por unanimidade. A sessão está suspensa por até 2 minutos para que possamos realizar a entrega da moção. Boa noite a todos. Primeiro, saudar a vereadora Camila pela brilhante ideia, esse reconhecimento ao curso de Direito da Unesc e por toda essa família Unesc, né? Esse grande trabalho que vem fazendo para a nossa região, onde fomenta grandes talentos, onde faz com que a economia da nossa região cada vez mais seja valorizada, e apresentando profissionais para as indústrias e o comércio, e por isso nos orgulha muito dessa universidade comunitária, que possamos cada vez mais, né? Agora o curso de Direito, depois vem o curso de Medicina, vem outros cursos, que cada um, cada vez mais, poder representar a nossa cidade, a nossa região. Parabéns à Unesc, parabéns a todos, parabéns à vereadora Camila, aos demais vereadores, por esse belo reconhecimento à universidade. Agora vou passar a palavra para a nossa reitora, que posso fazer, ou coordenador. Deixa o coordenador falar. Muito obrigado. Bom, então, um pouco emocionado aqui, nunca imaginava receber uma homenagem dessa. Mas, enfim, esse é o momento da gente agradecer, né? Agradecer o apoio da reitoria, né? Se não fosse a reitoria, nós não teríamos conseguido alcançar os objetivos do curso de Direito, os objetivos da reitoria, os objetivos do curso de Direito, os objetivos dos nossos estudantes é o mesmo, é a qualidade de ensino, é isso que todos querem. Gostaria de agradecer imensamente à professora Márcia, coordenadora de junta, que caminha ao meu lado, que me ajuda, que divide comigo tanto as coisas boas quanto as dificuldades do nosso dia a dia lá no curso de Direito da Unesc. Gostaria de agradecer à vereadora Camila do Nascimento por ter lembrado de nós, por ter lembrado o curso de Direito,
por ter nos honrado com esse prêmio, esse reconhecimento dessa Casa Legislativa que muito nos orgulha. Gostaria de agradecer aos estudantes e professores do curso de Direito da UNESC. Gostaria de agradecer aos estudantes, porque como o Marcos colocou, né, Marcos, quando você era presidente do Centro Acadêmico, nós abrimos as portas da nossa sala e aproximamos os estudantes da coordenação, como muito bem colocou a vereadora Camila no seu discurso. E junto com os estudantes passamos a trabalhar em prol da qualidade do ensino, daquilo que efetivamente acreditamos como professores que somos. Então, o Marcos representou os estudantes nos dois anos em que esteve lá à frente do Centro Acadêmico. Agora a Ana faz isso. E nós também, né, Ana, temos nos aproximado bastante, né, discutido muito o futuro do nosso curso e a manutenção da qualidade do OAB Recomenda. Gostaria de agradecer também aqui a presença do Alexandre Bristotti, representando o DCE, representando todos os estudantes, né, todos os estudantes aqui da universidade também pela parceria. Os nossos professores, né, como o Marcos colocou na fala dele, se não fosse a parceria dos professores, a gente também não teria conseguido realizar o projeto OAB. Então, o resultado do OAB Recomenda decorre do projeto OAB, um projeto realizado a várias mãos. Professor Luciano Sereta, professor Daniel Preve, da reitoria nos apoiando. A professora Márcia ao meu lado, dividindo comigo, somando comigo o trabalho. Os estudantes aqui representados, nos ajudando, nos apoiando, divulgando esse trabalho nas salas de aula, incentivando os alunos a participar dos eventos do projeto OAB. Então, se nós estabelecemos um projeto que lá no início, lá em fevereiro de 2017, ele teve como pontapé inicial o acompanhamento dos alunos no domingo, no exame da OAB, é porque a gente teve ao nosso lado professores e estudantes que quiseram, junto conosco, ir lá no domingo, né, não estar em casa com a família e acompanhar os colegas, dar o apoio para os colegas no dia do exame. Se nós tivemos os aulões, né, as aulas que nós chamamos de aulas específicas para a OAB nos sábados, nos domingos, é porque tivemos professores que estavam dispostos a ministrar aulas nos finais de semana para os seus estudantes. Se nós tivemos aí os simulados para a OAB no modelo da OAB, como o Marcos muito bem colocou, é porque tivemos a Damásio ao nosso lado. Então, não fizemos nada sozinho. Eu gostaria de dividir, então, a responsabilidade do OAB Recomenda, repito, e não me furtarei em repetir, com a reitoria da UNESC, professor Alexandre Sereta, professor Daniel, a Márcia Piazza, minha adjunta, os estudantes aqui representados e o corpo docente do curso de Direito da UNESC. E a minha mais profunda gratidão à vereadora Camila do Nascimento e a esta Casa Legislativa por esse reconhecimento que para mim era inimaginável há dois anos atrás. Muito obrigado. Reabertos os trabalhos. Questão de ordem cedida ao vereador João Batista Beroli. Senhor presidente, a possibilidade de suspender os trabalhos por um minuto aqui na frente mesmo, com todos os vereadores? Será atendido pelo vereador.
em única discussão e votação o projeto de lei do Executivo PE 03/19, encaminhado pelo prefeito municipal, que altera o programa de garantia de renda familiar mínima para as famílias em situação de vulnerabilidade social, instituído pela Lei Municipal 3.256 de 1996 e da outras providências. Conforme este projeto, em síntese, estarão aptas a requerer a inclusão ao referido programas as famílias cuja soma total de seus rendimentos base não ultrapasse a renda per capita mensal de um terço do salário mínimo nacional. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, bem como Educação e Fiscalização, opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Em discussão o projeto. Com a palavra o vereador Aldinei Potrec. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, senhor presidente, esse projeto que trata do programa de garantia de renda mínima familiar, para os senhores, a título de informação, para os senhores poderem ter esse conhecimento e também as pessoas que nos acompanham, na realidade hoje o município ele já atende cerca de 200 famílias que recebem um complemento de renda, né, em média de R$ 38,00 por membro da família, no caso, por cada indivíduo da família, né? E hoje a assistência social tem para esse programa um orçamento próximo de R$ 30.000 por mês. Então, cerca de 200 famílias recebem uma complementação de renda, né? Elas recebem esse valor na mesma conta. Geralmente essas famílias são famílias que já são atendidas pelo Bolsa Família, mas que o Bolsa Família não é suficiente para elas possam se manter. Então, o município tem esse programa para um complemento da renda dessas famílias. Como eu falei, cerca de R$ 38,00 por indivíduo de cada família recebe esse valor. E, então, nós temos um orçamento mensal aí próximo dos R$ 30.000. E o objetivo desse projeto, na realidade, senhores vereadores, senhoras vereadoras, ele não vai mudar, em tese, o mérito do projeto, mas sim a fórmula mais simplificada na hora de fazer o cálculo e a administração dessas famílias que hão de receber este benefício. Né? E também vai criar algumas condicionantes, vereador Kaminski, já lhe concedo uma parte, vai criar algumas condicionantes para que as famílias continuem a receber esse benefício. Dentre essas condicionantes, vereadores, está, por exemplo, a participação mensal nas reuniões que são marcadas pela assistência social. A própria assistência social está tendo o cuidado oferecer para essas famílias um curso, um curso profissionalizante, uma forma para que essas famílias também possam conseguir sair da situação de vulnerabilidade que elas se encontram. Então, por isso, eu gostaria de pedir aos nobres colegas que votassem favoráveis a esse projeto. Conceda uma parte, sim, vereador. Obrigado, vereador. Na realidade, eu tenho dúvida. Inicialmente, a questão orçamentária, né, que o senhor está limitando a 200 pelo orçamento de 30 e poucos mil, é isso, né? Na realidade, hoje, né, hoje são cerca de 200 famílias que recebem esse complemento de renda e que o orçamento mensal em torno de R$ 30.000. Perfeito, que não está previsto na lei anterior, na 3.297, uma coisa assim, na lei anterior não está previsto a limitação. Mas eu vou te falar, mas a minha dúvida, vereador... Na verdade, vereador, não há uma limitação do número de famílias. Há um orçamento que é trabalhado dentro desse orçamento, né? Perfeito, mas o projeto de lei, esse que nós estaremos votando em seguida, ele limita o número a 200 beneficiados. Perfeito? Então, existe um limitador que, de acordo com os valores, pode não ter o casamento perfeito. Mas eu tenho uma dúvida, vereador, porque, na realidade, isso vai interferir. E aí, essa é a pergunta que lhe faço. Vai interferir na isenção do IPTU.
Perfeito? Porque um dos critérios para efeito de concessão de isenção de IPTU prevê exatamente essa condição. Na realidade, nós estamos baixando de R$ 50,00 por mês, que está previsto por membro da família, por filho, está previsto na lei anterior R$ 50,00. Já está pagando R$ 38,00. Então, nós temos aí uma discrepância ocorrida já antes mesmo da aprovação da lei. Né? Só deixa eu concluir, depois o senhor tem a liberdade de me auxiliar. A minha dúvida é a seguinte. Na medida em que está sendo limitado o benefício a 200 famílias, podemos imaginar que, por analogia, nós também estaremos limitando esse mesmo benefício a 200 famílias no tocante a, eventualmente, concessão de isenção do IPTU, haja vista que, para concessão, é considerado exatamente um dos critérios, é exatamente esse. Então, eu tenho essa dúvida. Se o senhor me disser que não existe limitação para o número de famílias em relação ao critério de concessão, o que passa a ser um paradoxo, efetivamente. Por quê? Porque a lei da isenção considera para concessão esse critério. Eu estava olhando ele assim e me chamou a atenção esse detalhe. Né? Já tinha visto a lei e tudo mais, só que me deu uma dúvida em relação a esse assunto agora, quando eu estava dando uma geral na lei. Então, eu tenho essa dúvida. Não sei se eu me fiz compreender. Entendi perfeitamente, vereador. Com relação à questão do IPTU... Obrigado, vereador. Com relação à questão da isenção do IPTU, a lei é muito clara, que nós aprovamos nessa casa, que as famílias enquadradas, que se enquadram, por exemplo, e que recebem o Bolsa Família, têm direito à isenção do IPTU. Então, não, essa questão desse projeto de lei não vai alterar aquilo que está previsto na lei da isenção do IPTU. Isso. Então, não vai alterar, porque se a pessoa se enquadra dentro dos critérios no que diz respeito à isenção do IPTU, ela vai receber a isenção do IPTU. Isso aqui especificamente, e eu estava conversando com o secretário da Assistência Social, Paulo César, ele estava me colocando, inclusive, das famílias que hoje já recebem, né, esse complemento na sua renda, da maneira que a lei está posta hoje, existiriam famílias que, inclusive, não poderiam receber esse benefício, esse complemento, porque o cálculo que é feito deixaria eles com zero. Então, na realidade, o objetivo do projeto é simplificar a maneira de fazer o cálculo para que as famílias que realmente precisam, que realmente necessitam, possam se enquadrar e possam ser beneficiadas. E, como eu falei com relação à questão do IPTU, a lei de isenção do IPTU, que esta casa aprovou, né, ela é bem clara. Todas as pessoas que são beneficiárias do Bolsa Família, elas recebem também e têm direito de receber a isenção do IPTU. Por isso, peço aos colegas a aprovação desse projeto. Obrigado. O projeto continua em discussão. Com a palavra o vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, vereadores e vereadoras, esse assunto nos chama muita atenção, porque fala justamente de famílias carentes, famílias que precisam do apoio financeiro do município. São famílias cadastradas no Bolsa Família. O Bolsa Família hoje, em Criciúma, tem cerca de 3.100 e poucas famílias cadastradas. E a minha preocupação, vereador Aldinei, é quando se limita em 200 famílias. Quando se limita em 200 famílias, você deixa de atender mais de 2.900 famílias que também precisam de um respaldo, precisam de um apoio financeiro do município. Creio que essa mudança é válida, mas a minha preocupação é esse limite de família atendida, só 200 famílias. Né? Se o orçamento
Eu ouvi aqui o vereador Dinei falar, um orçamento de 30 mil reais, aumenta o orçamento para atender as famílias que procuram e que vão procurar esse aporte financeiro, porque para algumas famílias, R$ 38,00 por membro de família faz uma diferença. 38 vezes 5 pessoas, 10 pessoas daria 380. Metade são, faz o cálculo em torno de R$ 180,00. Faz a diferença, pessoal. Faz a diferença, vereadores. Então, a minha preocupação, vereador Odinei, era que pudesse tirar essa parte, esse limitador por família de 200 famílias. Se pudesse ser ampliado esse valor, aí aumenta-se o orçamento, se é 30 mil, aumenta o valor do orçamento para poder a gente poder aprovar assim, com a consciência tranquila, viu? De poder atender as famílias que possam se enquadrar nesse requisito aqui. Eu cedo uma parte ao vereador Júlio Kaminski. Obrigado, vereador. Mas é que, assim, ó, também justifica a alteração para as famílias com renda acima de R$ 200,00 não pode ser incluídas no programa. Então, eu volto a insistir. Talvez esse item limitando o número de famílias beneficiadas deveria ser alterado. Talvez isso pode comprometer a aprovação do próprio projeto, exatamente por esse item. Talvez o vereador, não sei, não começamos a votação, podemos de repente adiar isso para compreender um pouco mais esse item aqui, até com a possibilidade de ampliar, se for o caso, o número. Não sei, está aí uma sugestão, presidente, é claro que está nas mãos do líder do governo, justamente por essa preocupação. Eu acho que estamos criando um limitador que deve ser melhor avaliado. Entendeu? E me preocupa, volto a frisar, a questão do Bolsa Família é um dos critérios para efeito de isenção e que se enquadra efetivamente nisso. Quem sabe a gente não poderia estar adiando essa votação para amanhã ou para a semana que vem, até para a gente ajustar esse detalhe, ô, vereador. Sabe, até porque não é nossa intenção reprovar o projeto, mas justo pelo contrário, é só fazer uma adequação a ele para a gente poder aprovar, dando um pouco mais de tranquilidade aos beneficiados. Tá aí. Obrigado, vereador. É isso aí. Então, eu cedo a parte ao vereador, líder do governo, vereador Aldinei. Senhores vereadores, nós temos o seguinte, nós temos uma questão também orçamentária, que precisa ser alterado também no orçamento. Lembrando que hoje o município já atende essas famílias e que são famílias que não recebem sequer do Bolsa Família R$ 200,00. Então, a única renda que elas têm, ou melhor, o que elas recebem é menor do que R$ 200,00, é menos do que R$ 200,00, certo? Então, o município está fazendo é justamente para essas famílias que recebem menos de R$ 200,00, que a gente sabe que não é nada, mas pelo menos a família tem uma certa renda, essas famílias que recebem menos de R$ 200,00 recebem esse complemento de renda. Então, na realidade, é um programa de complemento de renda, para que, no mínimo, as famílias cristiumenses possam ter uma renda de, no mínimo, R$ 200,00. Nós temos, por exemplo, famílias que recebem, por três indivíduos da família, que o município aporta para essas famílias cerca de R$ 114,00, se não me falha a memória, na multiplicação dos R$ 38,00 em média por três. Tem famílias, então, que recebem de complemento esse valor de R$ 114,00. Então, na realidade, é um programa que já existe, que hoje cerca de 200 famílias recebem essa complementação de renda. Eu gostaria de pedir aos nobres colegas que nós pudéssemos votar isso hoje e determinar esse assunto até hoje, até porque também para fazer com que possa ter celeridade o processo lá junto das famílias. Obrigado. Usando o termo que o vereador Lido do Governo usou, Bolsa Família, se nós temos 3.100 e poucas famílias que dependem do Bolsa Família, e dessas 3.100 e poucas, 200 são contempladas nesse projeto? Famílias que recebem Bolsa Família maior que 200.
Ok. Não dá para incluir todas as 3.000 e poucas palavras que foram dadas. Eu só gostaria, viu, vereador Aldinei, que a gente pudesse, sinceramente, eu pediria que segurasse esse projeto. Nós temos uma preocupação com o lado social da cidade, né? E quando se coloca um limitador, 200 famílias, eu acho que Criciúma, nós temos aqui uma entidade, igreja, que está em bairros e que a gente atende, supre com uma cesta básica, e eu acredito que a maioria de vocês são procurados também, e que são famílias muito carentes. E eu tenho certeza que vai ultrapassar de 200 tranquilamente, né? Pela situação que se encontra essas famílias. Então, a minha solicitação, votar hoje, ou amanhã, ou semana que vem, o que a gente quer é poder fazer uma alteração que possa contemplar outras famílias, que ultrapasse, né, que não se coloque um limitador, mas que realmente se possa fazer e atender as famílias carente e que precisam desse auxílio, desse aporte financeiro do município. Só para esclarecer, então, os nobres colegas vereadores, as pessoas que nos acompanham, existe o seguinte: 3.000 e poucas famílias recebem hoje na cidade de Criciúma o Bolsa Família, certo? Porém, esse programa de complemento de renda é para aquelas famílias que recebem menos de R$ 200, certo? Então, a maioria das famílias que recebe o Bolsa Família recebe esse valor maior, recebe esse valor a mais. Sem contar que existem muitas famílias que recebem o BPC, que é o Benefício de Prestação Continuada. Então, pessoas que, de repente, idosos, por exemplo, que nunca contribuíram com o INSS, são contemplados com o BPC, que, no caso aí, não entra na conta, não entra no cálculo para fazer essa distribuição. Ou seja, existem famílias que, de repente, podem receber, mesmo tendo um membro da família recebendo o BPC, pode ser contemplada com esse programa. Então, é o seguinte: das 3.000 e poucas famílias que recebem o Bolsa Família, apenas aquelas que recebem menos de R$ 200 têm direito a receber esse complemento de renda. Então, isso que tem que ficar bastante claro. Por isso que existe esse limitador de 200 famílias, certo? Por quê? De 200 famílias contempladas com um programa, certo? Então, por isso que existe esse limitador, porque a maioria das famílias que recebe o Bolsa Família hoje já recebe um valor maior do que os R$ 200. E esse, repito, esse complemento de renda é para as famílias que recebem menos de R$ 200. Obrigado. Mas eu torno a repetir aqui, esse projeto é muito bom, viu, vereador Aldinei, do Executivo. O que a gente está questionando é esse limitador, 200 famílias. Quando você estabelece 200 famílias, você está limitando outras famílias que precisam também desse aporte financeiro. É isso, senhor presidente. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. O projeto foi aprovado, 13 votos a favor, 1 contra e 1 abstenção. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Executivo PE 04/19, encaminhado pelo Prefeito Municipal, que autoriza a desafetação e doação das áreas que enumera
tendo em vista a necessidade de unificação do loteamento Ângela de Luca Milanese. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, bem como Educação e Fiscalização, opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Executivo PE 05/19, encaminhado pelo Prefeito Municipal, que autoriza o Poder Executivo a conceder o direito real de uso a título de oneroso de área de terra à empresa Barpe S.A. Limitada. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, bem como Educação e Fiscalização, opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Executivo PE 06/19, encaminhado pelo Prefeito Municipal, que autoriza o chefe do Poder Executivo a conceder o direito de uso do imóvel público municipal à Associação de Moradores do Loteamento Anitta Garibaldi. Revoga a Lei 6.269/2013 e dá outras providências. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, bem como de Educação e Fiscalização, opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Em discussão o projeto. Não... Com a palavra o vereador Júlio César Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, é só para trazer a informação, cumprimentar mais uma vez Vossa Excelência, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, todos que estão presentes. Senhor presidente, isso aqui, esse é um projeto de lei que vai possibilitar um ganho muito importante para o bairro Anitta Garibaldi, especificamente. Esse projeto, no ano passado, foi criada uma instituição para viabilizar o cuidado, né, criar alternativas, gerar alimentação para um número em torno de 140 crianças do bairro Anitta Garibaldi que poderiam utilizar desse local para fazer atividades em contraturnos. Então veja que essa concessão, ela traz um benefício direto para aquela comunidade. Existe um grupo de pessoas que se reuniram para fazer uma instituição, sem fins lucrativos, obviamente, para atender em torno de 140 jovens, crianças e jovens exatamente daquela região. Tá, né, Rubens? Tá ali, o Rubens está presente, inclusive, hoje ele veio especialmente para acompanhar essa votação. Né? Então, é fundamental a gente saber o quanto esse projeto de lei ele é importante. É importante porque irá trazer benefícios para jovens de até 17 anos. Crianças e jovens até 17 anos. Então, por isso, mais uma vez, é mais uma informação que a gente traz para que todos tenham bastante tranquilidade em votar nesse projeto, exatamente por ter essa conotação social. Obrigado, senhor presidente. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Gostaríamos de registrar a presença dos moradores do bairro Anitta Garibaldi, na pessoa do senhor Paulo Guerreiro, homem que prestou grande serviço à saúde do nosso município. Votação encerrada. O projeto foi aprovado por unanimidade.
Em única discussão e votação, o projeto de lei do Executivo PE 010/19, encaminhado pelo Prefeito Municipal, que dispõe sobre o funcionamento da Casa da Cidadania e autoriza o chefe do Poder Executivo a firmar convênio com o Poder Judiciário e parcerias com as faculdades e universidades da região e da outras providências. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, bem como de Educação e Fiscalização, opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Legislativo PL 113/18, proposto pelo então vereador Diego Goulart, que determina o plantio de muda de árvores pelas concessionárias e lojas de venda e revenda de automóveis, e a cada venda de um automóvel, 0 quilômetro em nossa cidade. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras opinou pela aprovação. As Comissões de Educação, por sua maioria, e de Fiscalização, de forma unânime, opinaram pela rejeição, encaminhando-se à deliberação do plenário. Em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. O projeto foi rejeitado com 11 votos contrários, 2 a favor e 2 abstenção. Em única discussão e votação, o projeto de resolução número PR 034/18, de autoria da mesa diretora, que dá nova redação ao parágrafo 2º do artigo 8º da resolução número 09/18, de 6 de novembro de 2018, que dispõe sobre o programa de estágio de estudantes da Câmara Municipal de Criciúma, da forma de lei federal 11.788, de 25 de setembro de 2008. Tal medida visa conciliar a jornada desta Casa Legislativa com os horários de aulas, a fim de sanar qualquer prejuízo às atividades acadêmicas. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obras e de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. O projeto foi aprovado por unanimidade. Terminada a ordem do dia e não havendo mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 19 de março do ano corrente, terça-feira, no horário regimental. Boa noite a todos.